caros amigos, vamos continuar aqui a nossa batalha indo pro Ita, tentando ir pro Ita, né? Então vamos. Irmão na massa, né? Vou fazer a questão aqui de 92. Considere o número Z, o número complexo ZA mais 2I, cujo argumento está no intervalo entre 0 e π sobre 2 exclusivo. Sendo S o conjunto de todos os valores de A para os quais Z a sexta é um número real, podemos afirmar que o produto dos elementos de S vale 4, 4 sobre raiz de 3, 2, 8, 8 sobre raiz de 3, MDA. Então, vamos lá. Aqui nosso equipamento. Fica aqui, ó. ITA 1992. Então ele fala que Z igual a A mais 2I. Certo? Bom, isso aqui eu tô no sofá, né? Não tem nada a ver esse comentário, mas tô mudando um pouco aqui o estúdio, tá? Mas enfim, coisa genérica. Então, tá Z entre 0 e π sobre 2. Quer dizer que esses dois aqui não valem, tá? 0 e π sobre 2. S é todos os raízes, então os caras tal. S é todos os A, tá? Tal que S a sexta pertence aos reais. Então, olha só. Se Z, que é esse cara bem aqui, vou chamar de Rho, cosseno teta mais I seno teta, para isso aqui se pertencer aos reais, então Rho seno teta tem que ser igual a zero, né? Só que ele quer que seja Z a sexta, então vai ficar 6 aqui, 6 aqui, 6 aqui. Então isso aqui tem que ser igual a zero. Então fica aqui seno de 6 teta igual a zero. Só que para isso ser verdade, você tem que ter Kπ, tá? Kπ, ok? De K varanda de 0, 1, 2, 3 até infinito. Ok, 6 teta. Só que, então, tem que ser, desculpa, 6 teta tem que ser igual a isso, tá? Para valer, isso aqui é a solução disso, ok? Então, fica que teta tem que ser Kπ sobre 6. Isso aqui é a mesma coisa que 30 graus vezes K. Então, para 0, 1, 2, 3, a gente tem os seguintes valores, né? Para 0, isso aqui vai dar teta, né? Para 0, isso aqui vai dar 0 graus, isso aqui vai dar 30 graus, isso aqui vai dar 60 graus, isso aqui dá 90 graus. Você viu que ele falou que isso aqui é exclusivo, ó? Então esse cara aqui não pode e esse cara aqui não pode. Então os dois casos que satisfazem são esses. Então seno de 30 é igual a 2 sobre A ao quadrado mais 4. Isso aqui é igual a meio. Então fica aqui 4 é igual a raiz de A ao quadrado mais 4. Elevando ao quadrado os dois lados, dá 16 ao quadrado mais 4. Ao quadrado dá 12. Certo? Ao quadrado dá 12. Então A dá mais ou menos 2 raiz de 3. Só que você vê que ele fala. Só que os valores que a gente pegou aqui são todos 30 e 60. Para esses casos, né, se pegar o ciclo trigonométrico, 30 e 60, o seno está sempre, ó, seno 30 e 60, o seno está sempre maior que zero. Então a gente vai descartar esse cara. Então vai ser, o primeiro dele vai ser 2 raiz de 3. E a mesma coisa para seno de 60, vai ser 2 sobre raiz de A 4. Isso aqui é a raiz de 3. Então vai ficar 4. A gente pode levar aqui ao quadrado dos dois lados. 4 quadrado mais 4. 3 sobre 4. Então isso aqui dá 16 igual a 3A ao quadrado mais 12. Então isso aqui dá 4, 3A ao quadrado. Então isso aqui dá 2 raiz de 3. Então como é o produto dos caras, né?
ele quer o produto dos valores de A. Aqui dá 2 positivo e negativo. Como eu falei antes, isso aqui tem que ser positivo. Então a gente vai pegar só o positivo. Então o produto entre eles vai ser 2 raiz de 3 vezes 2 raiz de 3. Corta, corta. Isso aqui dá 4, que é a letra A. Falou.